Edelweiss. Edelweiss com alguns problemas para aterragem, muito vento. Edelweiss com alguns problemas, mas vamos ver se aterra. Penso que vai aterrar. E chegou. Aterrou bem lá à frente na pista e vai usar a pista quase toda. Edelweiss foi até ao fim da pista porque aterrou bem lá à frente. Estava com dificuldades por causa dos ventos cruzados por cima da pista. Edelweiss dirige ao seu stand. Luís, bom dia. Bom dia, Luís. O EasyJet que vem de Londres Gatwick, que chegará dentro de 6 minutos. EasyJet from London Gatwick arriving in 6 minutes. La EasyJet arrivera a 6 minutes. É um Airbus A320-214. Edelweiss chega ao seu stand. Felizmente não teve que fazer uma borregagem, mas esteve quase, porque abanou um bocadinho ali sobre a pista. É um bocadinho perigoso. Gostaria de estar dentro do avião para sentir aquela turbulência. Atrás da EasyJet temos
Eurowings, que vem de Düsseldorf. Temos o Swissair, o cargueiro. Temos depois um TAP Air Portugal A330-941 NEO. Deve trazer os passageiros que não chegaram ontem. Temos aqui o aparelho da TAP Air Portugal número 100, que chegará a Funchal dentro de 31 minutos. Vamos ter uma surpresa, um A330 NEO. Que vai mesmo atrás do Swissair e da EasyJet, ou da Eurowings, aliás. A EasyJet já está no Porto Santo, está passando no Porto Santo. Temos vários aviões a chegar, incluindo um A330 NEO. Today we are Airbus A330 NEO. Airbus A330 TAP Air Portugal. O TAP A330 vem a uma velocidade de 456 km/h, a uma altitude de 41 mil pés de altitude, e chegará dentro de 29 minutos. EasyJet, que está a 2.875 pés de altitude, está a uma velocidade de 272 km/h, vem de Londres Gatwick. EasyJet tem um minuto para chegar, pelo menos a informação que nos é dada. One minute to EasyJet arriving. EasyJet, il y a un minute pour arriver. EasyJet for Mike Quebec. Please for the approach, EasyJet tem de informar que está a ver a pista. Temos um pushback. E temos um Transavia no pushback. Transavia que vai partir do Funchal com destino a Amsterdão. To Amsterdão. Transavia from Funchal to Amsterdão. É um Boeing 737, Boeing 737-800. Registro do avião PHHXO. Go ahead.
Four planes arriving in a few minutes. Temos quatro aviões a aproximar-se. Um deles é um A330neo da TAP Air Portugal. Contact Malaya Tower 1. Transavia à espera para Amsterdão. EasyJet aproxima-se rapidamente. A velocidade em relação ao solo é de 209 km por hora. Vem a uma altitude de 2.800 pés de altitude. Está próximo da ponta de São Lourenço. Transavia está em espera. Temos aqui então a Transavia, que se dirige à pista 05. Transavia, ele rolará jusqu'à la pista 05 e volará jusqu'à Amsterdam. Transavia to Amsterdam. The information go, please do not exceed 250 knots in the case on your descent. You are number 4 for the approach. Transavia pronto para descoar. Contacto visual com a EasyJet. Ok, já estou a ver, já saiu de entre as nuvens, está a passar por cima da ponta de São Lourenço.
Transavia vai dar um compasso de espera para que possa descolar para não se cruzar com a EasyJet. Transavia para Amsterdão. Transavia, go to Amsterdam. EasyJet coming. Take off. O jet que vem de Londres Gatwick está a aproximar-se. Ok, cá temos o nosso avião. EasyJet aterrou. EasyJet landing at Funchal Airport, Cristiano Ronaldo, Madeira Airport. EasyJet já saiu da pista, dirige-se ao seu stand.
by 7245 station. Aproxima-se rapidamente a Eurowind. Eurowings from Düsseldorf, coming to Funchal in 2 minutes. Eurowings vem a uma velocidade de 239 km a reduzir. Vem uma altitude de 2.875 pés de altitude. Tower 124, that's more 660. What about the over? Do you know how many minutes the next flight? 2 minutes. 2 minutes? Yes. Eurowings. From Düsseldorf. Thank you. Roach, one here, we're at contact. Continue descent to 3,618.1018. After the Raccoon, maintain heading due traffic. Papa, after a deck wound, maintain heading due traffic. After they go, Papa. Copy. Eurowings Boeing 7 Airbus A320, desculpem, A320, e já está por cima da ponta de São Lourenço. Já viu a pista. Thank you.
Temos aqui, já o consegui apanhar. Deu uma volta maior. Utilizou a pista toda também e logo a seguir temos a Swifties, que chegará em 2 minutos pela previsão. Swifties que vem de Lisboa para o Funchal tem 2 horas de voo e 6 minutos. É um turbo hélice. Hoje vamos ter o A330 da TAP com a pintura 100, A330 Neo. Traz passageiros que não conseguiram vir ontem e aproxima-se rapidamente do Funchal, tem 10 minutos para chegar, ultrapassou os outros todos.
approach, bom dia, radar contact. Continue descent to flight level 60, turn right heading 240 for station, number 3 for approach. Temos um avião TAP Air Portugal para o Porto Santo. Swift Air está a aproximar-se. Swift Air à vista, mas não consigo apanhar com a câmera porque é um avião muito pequeno, um turbo hélice. Informação para a TAP, A330, quando o Sr. Macenar da Polícia Lourenço tem de informar que está a ver a pista. Eurowings chegou ao seu stand. Consegui apanhar, o ATR 72. Swift Air, cargueiro, cargo plane. The wind is very strong. Il y a beaucoup de vent. Beaucoup de froid aussi. Swift Air. The one please keep it to 8 0.
customer the tower 14 decimal 60 to level. O A330 da TAP Air Portugal chegará em 4 minutos. Airbus A330 NEO, matrícula CS TUI. Vem a uma altitude de 3.700 pés, velocidade de 251 km por hora, a reduzir a altitude. Airbus A330-941, Airbus A330, NEO, TAP Air Portugal. Aujourd'hui nous arrivera à Madère le Airbus A330 de TAP Air Portugal. Airbus A330 chegará em 3 minutos. Número do voo do A330 é o TP3833 e já está ali na ponta de São Lourenço. Já viu a pista? Vou tentar. Bom dia, vai lá contar que continua sendo mais novo. 8-0 after Raccoon, direct Degun. Trem de aterragem fora.
Aproxima-se. Landing Airbus A330 at Funchal Airport, Cristiano Ronaldo Airport. O próximo avião será um TAP Air Portugal, vem de Lisboa, está a 1 hora e 19 minutos de voo, chegará dentro de 7 minutos, é um Airbus A321-211, registro do avião CSTJH, vem a uma altitude de 5.800 pés, velocidade de 283 km. Temos aqui o nosso TAP Air Portugal número 100, que já fez a curva, dirige-se novamente à pista para sair em direção ao seu stand. Próximo é o TP3831. TAP Air Portugal A321. Next plane is a TAP Air Portugal. It's a Airbus A321. Le prochain avion c'est de TAP Air Portugal. Airbus A321. O A321 chegará dentro de 5 minutos. One orbit at Pilling. Just a 360 degree orbit at Pilling.
A321 está a aproximar-se. O A330 está a chegar ao seu stand. A A330 número 100 da TAP. C'est le TAP Air Portugal, le numéro 100, avion. This is an TAP Air Portugal number 100. O A321 já se aproxima, já passou a ponta de São Lourenço. A321, TAP Air Portugal, vem de Lisboa, destino Aeroporto Cristiano Ronaldo. Vamos esperar que ele se aproxime. Vai vir por aqui. Vai aproximar-se rapidamente. A321 dirige-se à pista 05. Airbus A321 TAP Air Portugal. That was fun.
E usou a pista quase toda. Temos ali um a fazer-se à pista. O Edelweiss. O Edelweiss que vai para Zurich. Edelweiss é um Airbus A320-214. Edelweiss Airbus A320 go to Zurich. Two planes in the same time in the runway. Temos aqui um EasyJet que já fez uma volta em espera. É um Airbus A320 EasyJet que vem da Bristol. Edelweiss to Zurich. Desculpa, o que é que tem música alta aí? O que é que tem música alta? Música? É que eu não posso pôr música, senão o YouTube corta-me isto tudo.
Thank you.